Você acha que vai ser melhor? Beleza, você já tá falando que os dois vão brigar, mas opinião, a gente hoje quer saber quem, é o me... quem que vai ganhar nessa disputa, velho. Eu acho que hoje a Imperial, porque a gente ainda não assistiu a 0-0, né? Mas eu acredito, eu acredito muito no potencial desse time da 0-0. Crack, calma, crack, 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 tá. Calma, crack. Porra, Samuel, não fode, porra. Você chega aqui, você vem me falar de futebol, e aí quando você vem ser o dono da bala, você vem com a opinião mais três pontos possível. Você, você, você consegue ter menos personalidade? Porra, Samuel! Desculpa, cara. Bota um sal, my man! Bota um sal, nervoso. porra! Eu não tava esperando ser chamado. Então por que você tá no Discord?